galerinha do meu canal, tudo bem? Pessoal, no vídeo de hoje eu vim arrumar minha cozinha parte 2. Como vocês podem ver, gente, eu tô bem sumida porque tá tendo essas coisas de escola, tarefa, prova, essas coisas assim. Né, Mamel? Minha cachorrinha aqui. Gente, então, eu não tô tendo, mas aí eu vou postar, vou tentar postar mais coisas pra vocês. Então bora lá pro vídeo. E lembrando, já deixe bastante like, se inscreva no canal. Vamos começar. Gente, eu vou começar por aqui. Vou começar pela frente. Então vamos lá. Primeiro, gente, a frente ela é um pouquinho difícil de arrumar. Então vou arrumar e já volto. Então, gente, aqui tem a papinha das meninas, tem um requeijão cremoso, tem 2 guaranás e tem as mamadeiras. Então aqui já tá tudo certo, então vamos lá pro armário. Gente, todas as coisas aqui vai ser difícil, porque eu tô gravando com as mãos mesmo. Até eu arranjar um... esqueci o nome. Então vou começar a arrumar o armário e já volto. Gente, o café eu coloquei ali pra ficar mais fácil pra colocar o bolinho ali. Então ali tem um leitinho pra fazer as mamadeiras. Tem uns 2 bolinhos. Tem feijão ali embaixo. Tem o açúcar e tem o arroz. Então vamos lá. Agora vamos para esse armário de baixo. Eu vou arrumar aqui e já volto. Gente, é porque eu tô arrumando assim, porque é muito difícil de arrumar e gravar pra vocês, mas tá tudo bem. Então já está tudo pronto. Aqui eu coloquei um ovo, coloquei uma manteiga, coloquei um leite, coloquei biscoitinhos, coloquei a coisa de fazer suco e coloquei uma manteiga e coloquei um suquinho. Então deixa eu pegar a manteiga aqui. Gente, era o óleo. Então, tá tudo certo. Agora eu vou fechar os armários porque já está tudo pronto. E, gente, me seguem no TikTok, é Lorena Santana 115, tudo junto. Então, prontinho. Agora, aqui, né, e já volto. Gente, prontinho, a geladeira tá vazia, mas vai ficar mais cheia. É porque eu reduzi os bolinhos. Aqui tem verdurinhas, tem morango, tem uva, tem pera e tem ali, não sei o que. Tem uns suquinhos de bebês, né? Que é Maria Alice. Ali tem bolinho, tem queijo e tem cereal e tem leitinho, tem ketchup, tem manteiga, tem suquinho de morango. Então, vou desfazer a lancheirinha das meninas. Peraí, vou desfazer com vocês. Eu vou colocar aqui. Abri, pessoal, então vou refazer a lancheira. Peraí. Eu coloquei esse suquinho para ela. E eu vou tirar tudo da lancheira e já mostro pra vocês. Elas comeram tudo, gente. Foi de sexta que eu deixei. Então, elas comeram tudo porque eu mandei uma pamonha, uma bisnaguinha e uma banana. Só a banana que elas não comeram. E um suquinho de maracujá. E tomaram também. Gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, metam um dedo no like e se inscrevam no canal. Um grande beijo. Beijo!